penso que isso não conta. Bem divertido. São validados, muito bom, pá. Caga, mano. E o outro se deita, mano. O cara já está a dar as últimas, sabe? A sério, meu. Vai gozar com outro, pá. É, a moto foge. Foge só. Jesus Christ. Jesus. Obviously no. Está vivo, esse jogo é só escudo. What the fuck?
pistol, man. Ah, morreu. Jesus. Ah, claro. Foda-se, fica sem cena para me curar, caralho. Matá-los. Ah, come on. Não, mas não assim. Jesus, além do matei. Foda-se. Acabou-se o veículo. Então não. Não, não falta nenhum. No way! Situação, deixa eu tentar mesmo, pelo amor de Deus. Uma delícia, então este jogo é meu completamente. Ah tá, let's go! Big dub! Um 5-2, filha da puta!